boy. Será que vamos ter alguma ideia do canal? É bom. Nossa, boy, já estão aí. Oh. E aí, galera, beleza? Eu sou Isaac Marques. Aqui é Marcos Alves. E galera, nós estamos fazendo o nosso primeiro vídeo aqui no canal, galera. Então, galera, aqui a gente vai falar sobre os sons dos planetas. Errou! Som do universo. Som do universo. E galera, nós vamos falar sobre o som do universo, galera, e algumas coisas. Puxa a vinheta. Yeah. Já tá vendo que ela sabe o que é. Pronto. Mitão. Lixo. Lixo. Pronto, vai, pode falar. Parou? Ai, desgraça. Vai. Vamos lá, Vai. E galera, nós vamos falar sobre o som do universo. E você me pergunta, o som, o universo faz som? Faz som. Legal, faz som, mano. Aí você pergunta, Isaac, o universo tem som? Eu lhe respondo, tem! Uau! Galera, tem som. Aí nós, tipo assim, nós se perguntamos, nós olhamos para o céu e tipo assim, nesse universo tão grande, será que esse universo faz som? Micro-ondas. Marcos? Yeah! Sim, galera, eu vou falar. Assim, alguns. Eu esqueci o nome dos caras lá. Da astrônomos. Alguns astrônomos, eles fazem pesquisa. Meu Deus! Preto e branco, vai, peraí, do começo. Alguns astrônomos, vai, pode ir. Alguns astrônomos, eles usam sérios aparelhos pra eles ouvirem mais o som e verem que cada planeta tem um seu som diferente. A mesma coisa como o anel de Saturno tem um som diferente, o som do planeta dele é quase igual, mas tem um tom a mais, entendeu? Galera, então, E também nós vamos, tipo, botar alguns vídeos, alguns sons, né? De alguns planetas, galera, mas o som é escroto, velho. Demais. Não. Só você mesmo. Produção, roda aí alguns vídeos aí. Da parte, sem atrapalhação aí, acabou. 2, para! Não, aí, começar a me dessa porra! Ah, parei. Pronto, ó. 2. Pelo amor de Deus, ó, passa. Bora, Roma, tá Juan! 1, 2, 3, Eu vou dizer o WhatsApp de Juan. Vai, 2, 3. Faz as horas estranhas, parece um foguete da velho. Tá, então, se vocês têm dúvida de ver, tá aí, galera. Curta aí. Finaliza o vídeo. Bom, galera, nós estamos em outro dia aqui, galera, porque no outro dia não teve como nós terminar. Mas nós estamos terminando no outro dia. Que mano, terminando no outro dia. E pronto, galera, é só isso aí. Se você tiver gostado do vídeo, dê um gostei, dê aquele like, compartilhe, deixa o gostei. E é isso aí, né? Falou!